Segundo dia da nossa semana, primeiro Deus em minha casa. É o começo da nossa jornada, mas eu espero que venha a ser uma bênção em sua vida. Parabéns por sua presença, parabéns por sua disposição de ouvir a palavra de Deus, de dizer, Santo Deus, eu quero mais da tua palavra no meu coração. Todas as vezes que abrirmos a palavra de Deus, nós vamos começar com oração. E hoje vamos fazer do mesmo jeito. Quero convidá-lo a abrir a Bíblia em Lucas capítulo 12. Em seguida vamos orar. Lucas capítulo 12, nós vamos ler a partir do verso 42. Lucas 12, 42. Se alguém próximo de você estiver sem Bíblia, auxilie essa pessoa para que possamos juntos estudar esse texto. Lucas 12, 42. Vamos orar? Querido Deus, mais uma vez vamos abrir a tua palavra. Mais uma vez queremos abrir o nosso coração, para que de uma maneira muito clara o Senhor fale ao nosso coração. Só a tua presença, Senhor, é capaz de encher e preencher o que nós necessitamos. Não estamos aqui para ouvir um homem. Já passamos muito tempo da nossa vida ouvindo pessoas. Quando estamos na tua casa, é para ouvir a tua palavra. Então que a tua palavra fale. Te pedimos em nome de Jesus. Amém. Vamos ao texto bíblico. Lucas 12, a partir do verso 42. Disse o Senhor: quem é, pois, um mordomo fiel e prudente, a quem o Senhor confiará os seus conservos para dar-lhes o sustento ao seu tempo? Bem-aventurado aquele servo a quem seu Senhor, quando vier, achar fazendo assim. Verdadeiramente vos digo que lhes confiará todos os seus bens. Mas, se aquele servo disser consigo mesmo: meu Senhor tarda em vir, e passar a espancar os criados e criadas, comer e beber e embriagar-se, virá o Senhor daquele servo em dia que não espera, em hora que não sabe, e castigá-lo-á, lançando-lhe a sorte com os infiéis. Durante essa semana, você vai ouvir várias vezes que é muito importante para entender o texto, compreender o contexto. O contexto, amigos, é você entender o que está antes, depois, quem falou e para quem falou. Esse texto que acabamos de ler tem um contexto muito importante. É chamado de o pequeno apocalipse de Jesus. Tem o grande apocalipse, que é o livro que João escreveu, e o pequeno apocalipse é o sermão profético de Cristo. Ele está falando para pessoas que estão esperando ele voltar. E dentro de uma cultura judaica, os judeus que ouviram a primeira vez essa história entenderam coisas que talvez você não entenda, porque não está na nossa cultura. Por exemplo, os judeus eles sabiam que era muito comum que donos de fazenda viajassem por vários dias para negociar, e eles sabiam o dia que iam sair, mas não sabiam o dia que ia voltar. Por questões de segurança, por questões de viagem, eles só sabiam o dia que iriam sair, mas não sabiam o dia que iriam retornar. Então, ele escolhia alguém para ser o gerente da fazenda, o mordomo da fazenda. E ele dizia: olha, eu estou indo tal dia, não sei quando volto. Enquanto eu volto, você é responsável por cuidar da fazenda. Você é o mordomo da fazenda. Na minha ausência, você vai cuidar da fazenda. Você é responsável por tudo aqui. Os judeus sabiam que isso era comum acontecer. E Jesus pegou essa história comum e disse: assim é com a vida do cristão. Eu vou voltar para o céu. Eu sei o dia que vou, mas não sei quando volto. E enquanto eu estou longe, eu quero que vocês, cristãos, cuidem do que eu coloquei nas mãos de vocês. Então, entenda, essa parábola não é para pessoas que não acreditam em Deus. Essa parábola não é para pessoas que dizem que Deus está morto ou que Deus não existe. Essa parábola é para pessoas que sabem que Jesus vai voltar um dia a essa terra, que Ele foi para o céu e vai voltar um dia para essa terra. Então, deixa eu fazer uma pergunta para você. Você crê que Jesus Cristo foi para o céu e um dia vai voltar? Então essa parábola é para você. E ele diz: entre as pessoas que creem que eu vou voltar, há dois tipos de pessoas. Há uma outra coisa importante para você entender. Talvez você esteja frequentando a igreja há pouco tempo. Talvez você esteja estudando a Bíblia com alguém. E talvez uma das perguntas que você tem em mente é: por que existem tantas religiões? Por que existem tantas pessoas dizendo que têm a verdade? Sabe, segundo a Bíblia, não existem muitas religiões. Segundo a Bíblia, não existem muitas pessoas falando a verdade. Segundo a Bíblia, assim como essa parábola, só existem dois tipos de pessoas.
quem está preparado e despreparado, assim em toda a Bíblia. Olha as parábolas de Jesus e você vai descobrir que ele só fala de dois tipos: ou caminho largo, que leva à perdição, ou estreito, que leva à salvação, ou trigo, que são os salvos, ou joio, que são os perdidos, ou a ovelha, que é o salvo, o bode, que é o perdido. Então, não se engane. Não existem vários caminhos para Deus. Só existe um caminho para Deus, que é através de Jesus Cristo e da sua verdade. Então, hoje, você vai receber um convite de tomar a decisão de dizer: Santo Deus, eu sou teu. Eu quero estar preparado para, quando o Senhor retornar a essa terra, estar seguindo o caminho estreito e receber a eternidade. Quando Jesus pregou esse sermão, ele queria chamar a atenção para como as pessoas estariam, que tipo de preparo elas teriam. E ele falou: olha, quando eu retornar a essa terra, dois tipos de mordomos vão estar aqui nessa terra. Qual é a diferença dos dois? Os dois servem ao Senhor, ou dizem que servem ao Senhor. Os dois sabem que um dia o Senhor vai voltar, mas os dois vivem em contraste. Enquanto um está preparado, esperando o seu Senhor retornar, o outro está bebendo, se embriagando, maltratando as pessoas. Sabe qual é a pergunta que você tem que se fazer agora? Você tem que dizer: o que torna alguém um mau mordomo? O que torna alguém ímpio? Alguém que não está preparado para o retorno de Jesus? É essa pergunta que a parábola vai te responder hoje. Sabe o que é que essa parábola diz? O verso 45 diz que quem estava despreparado porque em seu coração começou a pensar: meu Senhor tarda em vir. Sabe por que alguém se torna infiel? Porque ele perde a expectativa do retorno de Jesus. Você quer manter-se fiel? Nunca esqueça: breve Jesus voltará. Você quer ver como isso é real? Pensa comigo. O que é que um homem acessaria na internet 11 horas da noite se tivesse certeza que Jesus ia voltar 1 da manhã? Você acha que ele seria capaz de ver pornografia? Sabe por que alguém se torna infiel à esposa, ao esposo, aos filhos e a Deus? Porque ele começa a dizer no coração: ele não precisa publicar que Jesus não vai voltar ou que está demorando. Ele só precisa começar a agir como se Jesus estivesse demorando. Quer ver? O que é que você iria comer meio-dia se você tivesse certeza que Jesus ia voltar 3 da tarde? Como você iria usar o seu dinheiro esse mês se você tivesse certeza que Jesus iria voltar o mês que vem? Então, entenda uma coisa: a tua expectativa determina o teu compromisso. Quanto mais expectativa você tem pela volta de Jesus, mais comprometido você está com a fidelidade e com o teu Senhor. Mas quando você começa a dizer no coração: meu Senhor tarda, você começa a perder a expectativa e começa a viver como as pessoas dessa terra. Mas em nome de Jesus, ouça, você não é dessa terra, você é de Canaã. Então não comece a dizer no seu coração: vou viver como as pessoas desse mundo vivem, porque eu já sou daqui. Meu Senhor está demorando. A grande tragédia que a parábola diz: o Senhor vai vir. Em dia que você não espera, em hora que você não sabe, mas Ele vai vir. Então esteja sempre atento, com ardente expectativa pelo retorno de Jesus. Eu sou de uma igreja bem no interior de um estado do Nordeste, e na minha infância, lá pelo ano de 1998, apareceu um pregador na minha igreja dizendo que Jesus ia voltar no ano 2000. Não sei se você lembra desse período, mas ele começou a provar e fazer cálculos e dizer: Jesus vai voltar no ano 2000. As pessoas da minha igreja ficaram apavoradas. Eu lembro de pessoas que queriam vender tudo, outras que queriam mudar para o interior. E aquele momento, quando a igreja mais precisava, um pastor, um homem de Deus, foi fazer uma semana de oração na nossa igreja. Esse pastor já é falecido, mas um homem que marcou profundamente a minha infância, chamado José Monteiro, um homem de Deus. E ele ficou hospedado na casa da minha mãe,
Os pastores sempre ficavam hospedados na casa da minha mãe e ele dormia no quarto ao lado do meu. E 4 horas da manhã, eu era acordado com a voz do pastor Monteiro no quarto ao lado, orando em voz alta. 4 horas da manhã. E um dia ele disse assim para minha mãe: olha, eu preciso visitar as pessoas nas casas. Quem pode me ajudar a encontrar as casas? Eu preciso de alguém desocupado. Minha mãe disse assim: pode levar esse menino, está desocupado. E eu comecei a acompanhar o pastor Monteiro na visita às casas das pessoas. E aquilo me marcou mais ainda. Pastor Monteiro não saía de casa sem orar. Ele não entrava numa casa sem orar. Parecia que ele arrastava a atmosfera do céu com ele. E na minha cabeça juvenil, eu comecei a pensar: peraí, pastor Monteiro não está esperando Jesus voltar no ano 2000. Pastor Monteiro está esperando Jesus voltar hoje. Ele ora como se Jesus fosse voltar hoje. Ele trata as pessoas como se Jesus fosse voltar hoje. Ele se alimenta como se Jesus fosse voltar hoje. Ele usa os dons dele com tanta força, com tanta vontade, como se Jesus fosse voltar hoje. Isso era o ano de 98. E eu parei de esperar Jesus voltar no ano 2000, em 1998. Eu não espero Jesus voltar por evento, por data, por vídeos especulativos da internet. Eu espero Jesus voltar a cada amanhecer. Porque em 1998 eu conheci um homem de Deus que me disse: Jesus vai voltar. Viva sempre na expectativa de que Jesus vai voltar. Eu quero fazer um convite a você hoje. Talvez você que esteja frequentando a igreja, estudando a Bíblia com alguém da igreja, você que esteja conhecendo as verdades da Bíblia e não sabe direito que decisão tomar, eu quero convidá-lo a dizer: Senhor, eu quero a verdade. Eu quero a verdade. E para ajudá-lo, eu quero contar uma outra história. Eu fazia um evangelismo, uma série de pregações, e um dia uma senhora me procurou e disse: pastor, eu acho que eu vou enlouquecer. E eu perguntei: mas por que você vai enlouquecer? Ela disse: eu venho aqui, ouço o senhor pregando, e o senhor diz que está pregando a verdade. Mas quando eu chego em casa, meu esposo, que é de outra igreja, diz que é mentira sua, que a verdade está na igreja dele. E minha sogra diz que é mentira sua e do filho dela, que a verdade está na igreja dela. Eu vou enlouquecer, onde está a verdade? E eu vi que era uma mulher sincera. E eu disse assim: volta para casa e ora. E disse: Santo Deus, eu quero a verdade. E alguns dias depois ela me encontrou e disse: pastor, eu voltei para casa. Eu orei e disse a Deus: Deus, eu quero a verdade. E ela me disse que em uma das noites ela sonhou, depois que fez essa oração, e ela viu num sonho um homem de branco, que ela pensou que era Jesus, em sua mente era Jesus, e esse homem entrava no quarto dela e dizia: filha, você quer encontrar a verdade? E ela dizia: eu quero, Senhor. E ela dizia: pastor, no sonho Jesus levantou a Bíblia e disse assim: aqui está a verdade. E ela disse: pastor, agora eu já sei onde está a verdade. Por isso hoje eu quero convidá-la a tomar uma decisão. Talvez você que está se aproximando da igreja, conhecendo as verdades, também tenha suas dúvidas: onde está a verdade? Eu quero descobrir a verdade. Eu quero convidá-lo hoje a tomar uma decisão pela verdade, pela palavra de Deus. Tomar uma decisão de entregar a vida a Jesus Cristo através do batismo. Eu não quero terminar esse sermão sem orar por você. Eu quero convidá-lo a colocar-se em pé nesse momento, onde você está, e dizer: Santo Deus, eu quero entregar minha vida à verdade. Eu quero ser completamente da verdade. E quando o Senhor voltar a essa terra, eu quero ser o seu bom mordomo que está preparado para o retorno do seu Senhor. Meu irmão, você que trouxe o teu convidado, levante-se com ele também. Eu não quero finalizar sem dar a oportunidade de você se colocar em pé e eu pedir uma bênção sobre a tua vida. Então, nesse momento, coloque-se em pé. Onde você está? Esse é o momento. Coloque-se em pé. Isso. Deus seja louvado. Deus seja louvado. Você que trouxe o teu amigo, coloque-se em pé com ele. Dê força para ele. Porque eu quero orar confirmando a tua decisão de dizer: eu sou da verdade. Eu quero entregar a vida à verdade e eu quero estar preparado quando Jesus Cristo, o Senhor da verdade, retornar a essa terra. Feche os seus olhos e vamos fazer uma oração. Querido eterno Deus, eu te agradeço por essas pessoas que se colocaram em pé. Com
quando elas se colocam em pé, estão dizendo: Senhor, eu sou teu. Eu conheci a verdade, eu conheci a tua palavra, e eu estou tomando decisões não com base em que um homem diz, em que uma mulher diz, no que uma igreja diz. Eu estou tomando decisões com base no que a tua palavra diz. E a tua palavra diz que só há dois caminhos, o da verdade e o da mentira, o certo e o errado. E as pessoas que estão se colocando em pé estão dizendo: eu quero o certo, eu quero a verdade e eu quero ser o bom mordomo, porque eu sei que o meu Senhor vem. E quando Ele retornar a essa terra, eu quero estar preparado. Dá um forte abraço nessas pessoas, confirma a decisão que elas tomaram. É o que te peço em nome de Jesus. Amém.